Olá, muito bom dia, tudo bem com você? Estamos começando mais uma edição do programa Paraná Notícia aqui na sua TV Maringá Band. Hoje é quarta-feira, eu vou estar com você até às 7 horas e 30 minutos. Hoje, além de muitas informações, teremos a Kelly Andrade falando tudo sobre os pets da cidade, falar um pouquinho sobre os animais silvestres e a preocupação de cuidar deles. E teremos também aqui no estúdio o prefeito Volpato e o vice Garbujo falando sobre a cidade com transparência fiscal, a melhor do Brasil. Eu fui lá, rapaz, deu exemplo pro Paraná, mostrou que dá para fazer, ser sério é obrigação. E no Walter, se o cara não for sério, ele manda embora. Isso e muito mais agora no Paraná Notícias, que já está no ar. Muito bem, estamos de volta para o primeiro bloco do programa Paraná Notícias. Como é bom estar com você, tomar café da manhã com você, te deixar bem informado, né? Mandar um abraço lá para o pessoal da Cocamar, tive com o Didi. Uma preocupação danada com a falta de chuva, rapaz. Precisa de chover, hein, rapaz? O sol tá no ponto para a safra de soja. Mas falta a chuva, rapaz. Mas vai vir, se Deus quiser. Vamos ao mercado agrícola. Mercado agrícola. Oferecimento. Cocamar. Cooperado e cooperativa crescem juntos. A soja na região da Cocamar, R$ 156,00 a saca de 60 quilos. Já o milho R$ 81,00 e o trigo R$ 88,00. Gosto de frisar que são preços praticados pela nossa cooperativa, a melhor do Brasil, a nossa Cocamar. Mercado Agrícola. Oferecimento. Cocamar. Cooperado e cooperativa crescem juntos. Falar para você do Primão Acabamentos, rapaz. É bom demais o Primão, hein? Hã? Rapaz, eu gosto de ir lá porque é gostoso, tem atendimento bacana, 10 vezes, tudo em 10 vezes sem juros. O prefeito Volpato, não sei se já foi lá, foi no Primão Acabamento? Faz uma visita lá que você vai gostar, prefeito. É bom demais. E o Toninho Primão mandou avisar que está tudo em 10 vezes sem juros. Natal dos Sonhos Primon Acabamentos. Porcelanato em cepa, R$ 49,90. Porcelanato polido Elizabeth, R$ 49,90. Revestimento Lume, R$ 19,90. Comemore seu Natal dos Sonhos na Primon Acabamentos. Mandar aquele abraço pro Toninho, para toda a galera lá. Trazer uma matéria agora, a Luísa esteve vendo, o verão começou, né? Vê se dá uma economia na questão da luz. Lá em casa o trem tá pegando, rapaz. Só aumenta a energia, rapaz. Não sei o que fazer. Está na hora de investir em energia. Olha, mudar, né? Pensar no que é. Mas estão querendo tributar a solar? Ei, rapaz, vamos ver como vai ser esse verão. O calor excessivo dos últimos meses já está impactando o bolso de muitos consumidores. Com a chegada do verão, o uso de ventiladores e aparelhos de ar-condicionado podem ser ainda maior. Isso porque o acionamento frequente desses equipamentos eleva o consumo de energia e pode trazer impactos na conta de luz, caso não sejam utilizados de forma correta. É muito comum a gente ter aquele hábito de chegar num ambiente que está mais aquecido e ligar o ar-condicionado e jogá-lo numa temperatura extrema, jogar lá, por exemplo, a 17 graus, imaginando que ele vai refrigerar o ambiente mais rápido e vai deixar assim mais confortável. Na verdade, isso acaba não acontecendo, né? E o que acaba acontecendo realmente é um consumo excessivo de energia. A temperatura, ela tem que estar numa temperatura que seja confortável. E aí, a gente tem a faixa entre 21 até 23, 24 graus, sendo uma faixa bastante confortável e que tem um consumo bastante constante. Então, manter nessa faixa é suficiente. Além do uso de ar-condicionados e ventiladores, refrigeradores e chuveiros elétricos podem aumentar o consumo de energia nos dias mais quentes. E algumas dicas podem ajudar na economia. Somente fazer uso quando necessário e prestar atenção que existe o que seria uma curva ABC em relação ao consumo dos eletrodomésticos, né? Como eu já comentei, aqueles que se utilizam de resistência para aquecimento ou então resfriar, né, eles sempre são aqueles que têm um maior consumo
da energia. Então, esses que tem que prestar mais atenção. Desde setembro, os brasileiros estão sentindo no bolso os impactos da escassez de chuvas nas usinas hidrelétricas. Com a criação da bandeira de escassez hídrica, o consumidor passará a pagar R$ 14,20 extras a cada 100 kWh consumidos. Essa cobrança extra será feita até 30 de abril de 2022. Por conta do dólar não ter caído e todas essas problemáticas climáticas aí, seria da permanência por mais algum período ainda de inflação para 2022. Quem achava que ia se encerrar agora em 2021 com o aumento das taxas de juros e tudo mais, o que vem sendo feito para se controlar, infelizmente não vai ser bem como a gente estava esperando. Tá demais, né, gente? Só sobe, né? Como diz o meu amigo da Atena, é só no nosso, só no nosso. Não adianta. Falar com você, falando em problema, em dever, em falta de pagamento, nós, 83% do povo brasileiro, infelizmente, está endividado. E o que fazer, né? É, juros altos, abusivos, para isso tem um solucionador. É, resolve. Presta atenção no que o Antônio tem para te dizer. Olá, gente, eu estou aqui de novo para convidar você a entrar em contato com o solucionador. Mas eu quero falar com você que tem a sua dívida de cartão de crédito. O cartão de crédito pode ser uma bênção, mas também pode se transformar numa maldição na sua vida, não é verdade? Você às vezes gastou um pouquinho além da conta, estava precisando, usou o cartão, agora virou aquela bola de neve, pagou o mínimo da fatura e só tem visto a sua dívida aumentar cada mês. Então, você que está nessa situação, pegue o seu celular agora e deixe um joinha no WhatsApp do solucionador. Anota aí, 99166-3241. Quem deixa o joinha no nosso WhatsApp durante a programação da Band tem direito a uma análise gratuita. A equipe do solucionador vai fazer uma análise e você vai conhecer o seu potencial de redução. E eu tenho certeza que você vai fazer um bom negócio e vai conseguir economizar muito dinheiro. Aqui também tem um QR Code aqui embaixo, direcione a câmera do seu celular. E anota aí agora, 99166-3241, porque o solucionador é a maior assessoria do estado do Paraná. É bom demais, solucionador. Resolve. Isso que é importante. Estou recebendo o prefeito que resolve também, hein? O negócio dele lá. Ele falava para mim lá atrás. Eu achei que ele na tatara falava, não vai fazer não, mas fez, hein? Se fizer coisa errada, vai para a rua. Lá não tem boca, transparência total. Bom dia, Pato. Bom dia, Carlinhos. Bom dia a todo telespectador. É um prazer poder estar aqui participando mais uma vez no seu programa. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por ele permitir que a gente pudesse estar aqui participando. Portanto, obrigado, Deus, por esse momento. E você está com esse vice, o vice é bom, hein, rapaz? E ajuda, né, rapaz? Ajuda, esse... O Gopato não vai, tá lá o garbujo, rapaz. Esse tá cuidando 20... da causa animal, ir para lá e para cá, não dá boca, não. 24 horas junto ali. A gente, quando eu não posso atender, ele está atendendo. Então, é desse jeito que lá funciona. Tá bacana, Sarandinha. Muito né? bom. Muito bom dia. Bom. Bom dia, Carlinhos. Bom dia a todos os telespectadores. Realmente está muito bom. Já um ano praticamente aí, encerrando, né, com muitas obras, muito trabalho. O prefeito confia, né, delega para que a gente possa executar os trabalhos e a gente abraçou realmente aí 24 horas por dia trabalhando para Sarandi. Eu lembro no início que o Walter falava assim para mim, falou, ó, meu negócio vai ser transparência. Lá na prefeitura, lá, nós vamos... prezar por transparência, porque o dinheiro público tem que ser bem aplicado. Hoje é melhor do Brasil, né, rapaz? Que bacana, né? Exatamente, Carlinhos. Há 2 anos atrás, a nossa cidade, ela ficou classificada a primeira do Paraná, a primeira do sul do Brasil e a 7ª do Brasil na questão da transparência e da honestidade. Hoje, a nossa cidade foi classificada como a primeira cidade do Brasil na questão da justiça fiscal. O que é isso? A cidade que menos se endividou. Nós poderíamos, sobre a corrente líquida do município, que são 269 milhões por ano, nós poderíamos fazer um endividamento de 16% em cima disso. Mas nós fizemos apenas 2,6. Então, nós poderíamos estar endividando 5 vezes mais. E não é porque a gente deixou de fazer alguma coisa na cidade, os investimentos, não.
Nós tínhamos 12 bairros sem asfalto, estamos terminando o último bairro. Nós tínhamos 8% de rede de esgoto, já estamos com 60% executado e contratado para ultrapassar 85%. E agora sim, estou fazendo um financiamento de 15 milhões para deixar a cidade 100% com rede de esgoto. A cidade para dar exemplo para muitas outras. E compramos ônibus zero para as crianças, compramos muitos caminhões, muitos ambulâncias, enfim, não deixamos de investir, de construir novas UPAs, mais duas UPAs também. UPA não é... UBS, desculpa, né? Construímos duas UBS para atender, então a gente não parou de fazer investimento na nossa cidade. O prefeito, dá para fazer, né? Quando o prefeito é arrojado e vai para cima, que eu vejo, volta e meia, eu estou em Curitiba, em Brasília. Quando eu vejo, estou lá, eu volto com uma partinha de bar do braço, um monte de projeto e faz, né? E quando eu não posso, eu mando alguém. O Garbujo está... É o Garbujo, ontem mesmo, está lá em Curitiba, o Juninho e o Daniel foram lá buscar mais um caminhão pipa zerado para poder atender a nossa população. Então, é tão fácil, às vezes o povo fala, mas como faz? É só não roubar que faz. Infelizmente, tem que ter seriedade, tem que ser corrupção zero, que a coisa acontece. Tendo vontade, economizando, trabalhando sério, a coisa acontece. Ô Garbujo, como que é participar de uma gestão tão séria como essa, assim, transparente como essa? É muito bom, porque nós sabemos, quando há honestidade, seriedade, as obras que são feitas com qualidade, mas sobra dinheiro, Carlinhos. Sobra dinheiro para investir em outras. Então, é um trabalho... quando eu entrei na prefeitura, juntamente com o Walter Volpato, nós pudemos ver todo esse trabalho que ele vinha fazendo, né, por Sarandi, fazendo as obras com qualidade, sobrando recurso, investindo em outros bairros. Tanto que hoje, Sarandi está com praticamente quase 100% de rede de asfalto, né, a rede de esgoto caminhando aí já para 85%, com o recurso depositado e mais o restante já financiado. Então, dá gosto de trabalhar assim, né? Eu falo assim, Carlinhos, a gente devolve para a população em serviço aquilo que eles pagam através dos seus impostos, né? E dá gosto para a população pagar os seus impostos porque eles veem as obras acontecendo. Ô Walter, eu fui lá esse dia em Sarandi, está dando gosto, né? Eu fui lá à noite, andei lá. Rapaz, a cidade está iluminada, está bonita, tem segurança. Você anda... Tem cidade que você não encontra ninguém de segurança pública lá, você encontra a guarda para lá, a guarda para cá. O trem lá funciona, né? Exatamente. Hoje nós estamos lá com o projeto Brilha Sarandi, onde a nossa cidade está muito bem iluminada. A gente convida as pessoas da região para poder visitar lá a Praça dos Pioneiros para ver como está brilhando a nossa cidade. E a questão da segurança, nós contratamos novos... guardas municipais, compramos 5 motos, zero, compramos 3 viaturas, agora está para chegar mais 3, então nós investimos também na segurança, porque não adianta você ter saúde, ter educação, se não tem segurança. Então, tudo, a administração é igual uma engrenagem, tem que todos os dentes estar perfeito e funcionando, senão não funciona. Falando nisso, a educação, você tem colégio novo lá que vai ser construído agora, né? Exatamente, nós temos lá uma escola que conseguimos o recurso, uma emenda com o deputado Ricardo Barros para construir uma escola. Temos também a construção de duas creches lá, uma recurso liberado pelo Nishimori e outra recurso do próprio município. Então, muitas obras que estão para acontecer, como estamos ali terminando a construção da sede da Águas de Sarandi, 1.500 metros, onde em janeiro nós devemos inaugurar e vamos economizar ali R$ 20 mil de aluguel por mês. Uma obra moderna para poder atender bem os munícipes e também atender bem os nossos servidores, como também o Paço Municipal, uma obra de 4 pavimentos, de 1.500 metros cada uma, totalizando 6 mil metros, onde nós vamos investir 25 milhões
para que a cidade possa ter a sua casa própria e não ficar pagando aluguel em todas as secretarias. Então, isso dali vai fazer com que vamos atender bem as pessoas e vamos economizar em torno de R$100 mil por mês que pagamos de aluguel. Nossa, que beleza, rapaz. E o bom disso aí é que daí o cara vai lá, eu quero falar no planejamento, é lá. O cara na saúde, é lá. O cara não fica gastando tempo para lá e para cá, e para lá e para cá, e gastando dinheiro com... Exatamente. Então, local onde você pode ser atendido em diversas secretarias ao mesmo tempo. Então, e vai ter estacionamento em torno. Hoje, lá onde está, não tem estacionamento, fica difícil. E onde nós vamos construir a nova prefeitura, nós vamos ter estacionamento, vai ter um atendimento especial a todos os nossos munícipes. O prefeito Garbujo, fala para mim, geração de emprego e renda. Hoje é um desafio para todo mundo. Lá não para, né? Lá cresce demais. Lá, a cidade que mais vai gente, que mais gera emprego também, né? Inclusive, nós estamos terminando o plano diretor, já está na Câmara Municipal para poder ser votado. E nesse plano a gente deixou destinado uma grande área para parque industrial. Então vai ser uma região para a gente atrair várias empresas, já estamos também proporcionando lei que traga incentivo e também para favorecer aqueles que já estão para aumentar. Né? Uma cidade que realmente tem tido uma boa procura e com certeza com essa vinda do Parque Industrial Novo, nós vamos trazer muitas outras empresas para Sarandi e, além disso, gerar empregos. Prefeito, quinto ano já de gestão. Exatamente, o quinto ano. Quinto ano. Eu lembro que você tinha uns desafios. Conseguiu fazer quase tudo ou não? Uma grande parte nós já executamos e o restante eu tenho certeza que até 2024 nós vamos concluir esses compromissos que nós tínhamos e o desejo de executar tantas obras, tantas melhorias na nossa cidade. Sabe o que é legal lá em Sarandi, que eu falar para você, que eu vi lá? É assim, que a gestão trabalha igual a tua empresa trabalha. Trabalha profissional, não tem picareta. O cara trabalha. Mas na imprensa os caras estão trabalhando, sabe? Não estão lá fazendo picaretagem ou politicagem, não. É trabalho sério. Isso é legal. Exatamente. E nós temos uma equipe de secretariados, que diretores, o pessoal da linha de frente faz um bom trabalho junto com a gente. E isso dali a gente repassa para os demais servidores, para que todos juntos a gente possa desenvolver esse trabalho a contento que vem atender a comunidade. Então, você falou de geração de emprego. A nossa cidade agora, com o plano diretor que está terminando, e com a rede de esgoto, eu tenho certeza que agora, nos próximos anos, Sarandi vai atrair construtora para construir prédios na nossa cidade, vai gerar emprego, vai modificar a cidade cada vez mais. Porque é uma cidade plana, uma cidade que está bem posicionada aqui na rota que vai... Quem quer ir para São Paulo, Curitiba, para todos, saindo de Maringá, tem que passar por Sarandi. Então, Sarandi está geograficamente bem situada numa situação onde vamos atrair construtora para construir prédios, como também estamos atraindo empresas. Lá hoje está sendo construído um grande supermercado ali na Avenida Ademar Bornia. Eu acredito que em janeiro já inaugura. E nós estamos lá fazendo a rede de esgoto para poder atender esse supermercado que está instalando em Sarandi, onde vai gerar em torno de 200 empregos. Bacana. Ô, prefeito, o ano está acabando. Vamos deixar o Garbujo falar, dar um Feliz Natal para toda a galera lá de Sarandi. Falar da importância desse momento, né, que é gostoso em Sarandi, que é só gente boa, né? O pessoal que trabalha merece um ano melhor o ano que vem, né, ô Garbujo? Com certeza, Carlinho. Recentemente nós fizemos a abertura da campanha de Natal, né, onde foi ligado as luzes, e deu gosto de ver a população novamente, sabe, prestigiando, comparecendo. A pandemia nos trouxe bastante prejuízo. Então, o que eu queria desejar hoje para a nossa população de Sarandi e região é realmente um feliz e abençoado Natal, que todos possam deixar realmente o Menino Jesus renascer no coração. Vamos comemorar essa data, tomando, lógico, todos os cuidados necessários, né, ainda usando as máscaras, procurando realmente não aglomerar, e desejar também, um excelente 2022, cheio de realizações, e que a gente possa cada vez mais servir nossa cidade aí com tudo aquilo que ela merece. Walter, você também.
E assim, deixa eu falar, gente, eu gosto de falar do voto porque é o seguinte, eu acompanho você faz uns anos já, né? Nós estamos juntos aí na peleja. Tempo do PDT, rapaz, né? Muitos anos. Outro século ainda, faz tempo isso aí. E o Walter é um cara que sempre falou, quando eu for prefeito, eu vou mostrar que dá para ser diferente. Eu vou falar, Walter, você conseguiu. Parabéns, viu? Obrigado. Sarandia é uma cidade diferente, não falta água, sabe? Exatamente. Tem segurança pública, está crescendo e desenvolvendo. Você vê asfalto, vai 100% de pavimento asfáltico. Então, parabéns. Deixa um Feliz Natal para esse povo aí. Eu quero agradecer a você e a todo o pessoal aqui da Band, né? Desejar um Feliz Natal, um próspero Ano Novo para cada um. Muita saúde, muita paz, muita alegria. E vamos aproveitar o tempo, porque o tempo é curto. O tempo é muito curto. Então, a gente tem que voar para poder acompanhar o tempo. Então, que 2022 seja um ano repleto de saúde, de alegria. E a gente tendo saúde e paz, o resto nós corre atrás, né? Então, muito obrigado a todos. E como eu sempre costumo dizer, a Deus toda a honra e toda a glória. Nosso muito obrigado. Obrigado, prefeito. Valeu. Vamos com Deus, tá? Amém. Falar com você aí da Ótica Comercial. Aproveite o Natal encantado da Ótica Comercial. Os melhores preços, com os melhores produtos. É bom demais comprar nas Óticas Comercial. O Natal é uma data que tem que ser comemorada com muito carinho e família. É tempo de esperança e de compartilhar o amor. Venham todos no Natal Encantado da Ótica Comercial. Aqui você vai encontrar o presente que vai alegrar quem você ama. Óculos, joias e relógios das melhores marcas e os menores preços. Pagamento em até 10 vezes nos cartões. Natal Encantado é aqui, na Ótica Comercial. Em vários endereços em Maringá, Sarandi, Mandaguaçu e Paissandu. Trazer o VT agora, falamos de coisa boa da Ótica Comercial, agora vamos falar de coisa ruim. Existe a possibilidade da carne subir de novo. Se há algo que o brasileiro vai lembrar de 2021, para além da pandemia da Covid-19, é sobre a alta nos valores dos alimentos. A inflação registrada no ano já passa dos 10% pelo IPCA 15, o Índice de Preços ao Consumidor Amplo. A mesma métrica avaliou que o preço das carnes, de forma geral, teve aumento de mais de 60% entre janeiro e agosto. Em setembro, um embargo da China à carne brasileira fez com que o consumo externo tivesse queda, já que o país asiático é um dos principais compradores de carne do Brasil. Esse mês, o embargo acabou e a tendência é que o valor sofra novos reajustes pareados pelo mercado internacional. Essa tendência de valorização do dólar frente às outras moedas está acontecendo no mundo todo. A gente pode comparar com a África do Sul, a região do euro, o iene japonês, o peso chileno. É um movimento em função do aquecimento da economia americana, coisa que não está acontecendo nas demais. Por exemplo, enquanto eles cresceram pouco, somente 2% no último trimestre, a gente teve uma queda de 0,1% e no trimestre anterior 0,4%. Então, tecnicamente, estamos em recessão. A gente vem acompanhando o índice de queda também na produção industrial. Infelizmente, a tendência para curto prazo é a manutenção da inflação e um ano um pouco difícil ainda em 2022. Com o aumento no preço das carnes, os brasileiros vêm procurando outras soluções para manter o padrão de consumo de alimentos. Mas quando chega no balcão, não tem jeito. É pagar mais ou levar menos. Infelizmente, enquanto acontecer essa disparidade e a nossa inflação muito elevada aqui, o dólar não está retornando ao que seria alguma coisa mais próxima de R$ 5,00. E a inflação, infelizmente, segue alta, comprometendo, inclusive, o nosso ano de 2022, com um crescimento muito provavelmente aquém do que gostaríamos. O embargo da China causou um prejuízo de aproximadamente 2 bilhões de dólares aos frigoríficos nacionais. O motivo das restrições chinesas foi o registro de casos de vaca louca em alguns estados brasileiros. Além do valor da carne, o transporte rodoviário também incide em efeito cascata no valor que é praticado para o consumidor final. A China, após 100 dias de embargo por conta de focos de vaca louca, ela liberou, né? Foi cumprido todos os protocolos de cumprimento de exigências sanitárias e agora a gente volta novamente a exportar para eles. Lembrando que o Brasil é o maior exportador do mundo e eles os maiores compradores, representando 56% das exportações.
Agora, com o dólar em alta, isso daí vai aquecer ainda mais a demanda por nossos produtos, que ficam relativamente mais baratos. O que deve acontecer? Vai faltar a oferta no mercado interno, os preços tendem a subir. Aumentou bruscamente o preço, né? É notável para qualquer pessoa que tenha qualquer tipo de senso, é bem notável, bem palpável o aumento dos preços, acho que para qualquer pessoa. A carne está cara, mas o povo compra do mesmo jeito. E eu achei que ia subir já de cara, não subiu ainda, mas vai subir, viu? Não tem jeito não. Agora o dinheiro vai, os caras começam a exportar para tudo quanto é país e aí só sobra no nosso. Por quê? Porque eu acho que a carne tinha que ser, assim, lógico que o cara que produz não está nem aí para isso. Mas eu acho que primeiro o mercado interno, depois o externo. Agora nós não, primeiro o externo, aí vai o filé do boi, o boi mais macio, vai tudo para fora. Aí o que sobrar, é assim. É só no nosso, como diz no meu amigo da Atena. Ai, meu Deus. E meio a tantas incertezas, a única certeza que você, pai, e você, mãe, tem é que seu filho precisa de educação com qualidade. Para isso, o Colégio Anglo está preparado. Há mais de 30 anos, em colocando os nossos filhos nas melhores faculdades do Brasil. No Anglo, o que não falta são oportunidades de aprendizagem. Há mais de 30 anos, o Anglo vem ajudando seus alunos a alcançarem os melhores resultados no ensino fundamental, médio e nos cursos preparatórios para vestibular, FAS e Enem. E por aqui, o ensino não para. As matrículas estão abertas. Por que estudar no Anglo? Porque os resultados de hoje refletem no seu futuro. Ligue 44 3031 5600 e garanta sua vaga. A Luísa fez uma matéria falando do EJA, né, que é a Educação de Jovens e Adultos. Né, bem bacana, são 300 alunos hoje no EJA. Vamos ver a matéria. Você sabe o que é shuffleboard? O shuffleboard é uma modalidade esportiva ímpar, bastante democrática, inclusiva, todos conseguem participar de igual para igual, independente de gênero, de idade, de condição física, social. Fora que é um excelente exercício para a mente, para o corpo. Professores da Educação de Jovens e Adultos da Secretaria de Educação da Prefeitura de Maringá apresentaram aos alunos este novo esporte para auxiliar no ensino e aprendizagem. O município é o primeiro do Brasil a realizar o campeonato na rede municipal de educação. É um esporte que não exigia tanta uma condição física perfeita como alguns esportes às vezes acaba exigindo. Então, todos conseguiam participar e fazer parte ali do jogo, contando, torcendo. Então, os alunos abraçaram mesmo esse esporte aí. No shuffleboard é possível fazer conexões com a matemática ao somar pontos e com situações do cotidiano, como fazer compras. Tínhamos alunos de 85 anos participando e de 18, 19, 20, porque aí já contempla aí todas essas idades e assim, abraçaram mesmo e queriam participar do campeonato, ficaram super felizes. Atualmente, os jogos estão movimentando cerca de 300 alunos nas quadras esportivas de 15 escolas municipais de Maringá. O objetivo principal do jogo é lançar discos, com o auxílio de um taco, de forma que deslizem sobre uma pista e parem dentro da zona de pontuação triangular, que contém subdivisões. Ao final da pista, é permitido também retirar ou dificultar os pontos do adversário. Ao final da partida, vence quem somar mais pontos. A prefeitura tem um setor, né, de marcenaria que nos ajudou no primeiro momento. As pistas, né, foram confeccionadas com banners, né? Então a nossa ideia é, para os próximos anos, aumentar a quantidade de alunos na participação desses jogos e também melhorar a qualidade dos equipamentos, dos materiais. A nova atividade foi apresentada há pouco tempo para os alunos da EJA e, segundo os professores que abraçaram a causa, os resultados já são positivos.
Nada adianta a gente trazer um projeto e o projeto metade dos alunos, um terço dos alunos participarem. Então, o objetivo não era esse. O objetivo é um envolvimento realmente grande, né, em todas as áreas, e isso foi alcançado, né? Então, os alunos participaram, a gente percebeu, né, em conversa com os nossos professores, que eles gostavam da atividade, iam para a aula para realizar o esporte no dia da aula de educação física. Então, o principal objetivo, a gente acredita que foi alcançado. Bacana, bacana. Nem vou falar o nome, vou me atrever a falar o nome do esporte. Shuffleboard. Shuffleboard. É o shuffleboard. Isso aí, sabe o que lembra? Boxe, ó. Tá. Quem nunca foi no boxe aí, tomou uma cachaçinha, jogar um baralhinho, né? Preço do combustível está alto, gente, não é mesmo? Está muito alto. Eu já te disse que tem uma maneira simples de facilitar e fazer economia agora. É assinando o Gás Plus. Você consegue economizar de verdade na hora de abastecer. No, na questão do etanol, você economiza R$1 por litro abastecido. É só escolher o posto conveniado de sua preferência e aí, ó, já era. Imagine só pagar o preço do custo mais 7 centavos na bomba. É barato, né? É fácil. Entre lá no www.gaspus.com.br e se inscreva. É bom demais. Eu já me inscrevi. Nós vamos ao intervalo comercial. Daqui a pouco tem a Kelly Andrade. Estava com saudade dela. Tirou um... Tá... Pelo amor de Deus, estamos de... tem que terminar meus trabalhos da faculdade. Me dá uma semana. Ela daqui a pouco vai estar com você. Muito bem, estamos de volta para o segundo e último bloco do programa Paraná Notícias desta quarta-feira. Pensar aqui, ó, hoje é quarta, amanhã é quinta, sexta já é véspera de Natal, hein? O ano acabou, rapaz, acabou. Sabe o que eu sempre digo? Que está faltando amor no povo, hein, rapaz? A pandemia juntou mais as pessoas, porque antigamente as pessoas não estavam nem aí para ver a mãe, para ver o pai. Agora, rapaz, é neguinho, tudo, né? Voltando à normalidade, querendo ver os pais, ver as mães, visitando, beijando, pedindo perdão para quem, né? Tem muita gente voltando, rapaz. O relacionamento. Vamos ao mercado financeiro. Mercado financeiro. Oferecimento Sicredi. Gente que coopera, cresce. O dólar hoje no comercial R$ 5,66, já o euro R$ 6,38, a libra fechou de ontem em R$ 7,49. Mercado financeiro. Oferecimento Sicredi. Gente que coopera, cresce. O Sicredi pensa em você. É poupar, é cuidar do teu dinheiro. É a cooperativa que cresce, mas você cresce junto. Todos temos histórias para contar. Mas elas só se tornam verdadeiras quando são escritas juntas, sonhadas juntas, de dentro para fora. Transformando não apenas quem conta, mas quem compartilha. A força de unir objetivos é capaz de mudar vidas e fortalecer a economia local. E unidos nós criamos raízes do bem, que se espalham pela comunidade e nos aproximam do nosso propósito. Pois não somos um, somos todos, somos nós. E se pessoas são feitas de sonhos e sonhos são feitos de pessoas, o cooperativismo é feito dos dois. Onde pessoas e sonhos se conectam. Sicredi União Paraná São Paulo, fortalecendo conexões. O Sicredi é a cooperativa que pensa nas pessoas, não no dinheiro. Isso é legal. Lembra do Cine Teatro Plaza? Quem não assistiu um filme ali, hein? Ei, rapaz, assisti muito filme ali. Antigamente a gente ia mais no cinema, hoje perdemos alguns desses costumes. O Vitor Faria, rapaz, que ultimamente está trabalhando pra caramba, trouxe uma matéria agora, vai trazer a reforma do Teatro Plaza. Não é isso, Vitor? Depois de diversos impasses entre a Prefeitura de Maringá e os proprietários dos pisos superiores do Cine Teatro Plaza, a Justiça avaliou o valor do teatro. Para comprar as partes privadas do Plaza, o município vai ter que desembolsar R$ 7,2 milhões.
O Plaza é dividido em 3 espaços, um do município e 2 de propriedade privada. O município tentou negociar diretamente com os proprietários que não aceitaram os valores. Aí foi para a justiça. Entre idas e vindas, isso aí desde 2018, agora a justiça concedeu como liminar um valor de R$7.200.000 para o município depositar e fazer a emissão da posse, quer dizer, comprar de modo simbólico o Plaza e demonstrar que tem interesse na aquisição desse espaço cultural que é muito importante para a gestão. Além do montante necessário para a desapropriação, a administração calcula que a reforma do espaço deve custar aproximadamente R$4 milhões, a serem pagos com recursos próprios. Não há datas previstas para o início das obras, mas a administração acredita que em até 6 meses, a ordem do serviço para o início das obras deve estar assinada e as reformas começam a sair do papel. O prédio do Cine Teatro Plaza foi construído na década de 70 e tombado como patrimônio histórico do município em 2018. A ideia é que o espaço seja totalmente revitalizado e passe a sediar o Complexo Plaza. A ideia inicial é que no espaço haja, além de um cine-teatro, um museu que irá receber um braço do Museu Oscar Niemeyer, que faz exposições itinerantes, além de uma escola de cinema. No térreo, o município espera poder oferecer à comunidade filmes e peças a preços acessíveis. Dando emissão da posse ou mesmo comprando o Plaza, a gente quer criar um complexo com aulas de oficinas de roteiro, ações voltadas para o audiovisual e também um espaço de pertencimento para o público. Às vezes a gente esquece, o Plaza não está isolado ali. Ele faz parte do que a gente chama agora de novo eixo monumental que o município vai reformar. Então vai ser uma nova cara, vai ser um espaço cultural. É muito provável que alguns itens da Secretaria de Cultura, alguns espaços da Secretaria de Cultura, como talvez o próprio setor administrativo vá para esse local. Aí a partir daí, criando esse pertencimento, novas ideias e novos projetos devem surgir no que a gente chama já de Complexo Plaza, que esperamos se finalize no futuro. A prefeitura comprou as 2 salas que era privada, agora todo o prédio da prefeitura vai ser um grande espaço cultural, isso é legal. Falar com você da nossa Unicesumar. São mais de 60 cursos presenciais e à distância e você pode começar a estudar a qualquer época do ano, basta você agendar o seu vestibular. Mais informações, www.unicesumar.edu.br, o 0800-600-6360. Gente, a Unicesumar é um mundo de oportunidades e também de conhecimentos para você. Agora nós temos ela que vive pelos animais, que luta por esses bichinhos, que não deixa ninguém em paz e que não para no estúdio, Kelly Andrade. Bom dia, minha amiga. Bom dia. Eu que bom te ver. Ficar parada. Destruíram só ficar aqui, só por aqui. É, Kelly, mantenha a pose que é. Foi assim, você vira pra lá. É, eu posso tipo, só esse movimento, assim, bem básico. É tipo quando você ia na danceteria, que você dava aquela enrolada antigamente? É igual. Isso. É, pra eu ficar mais... Porque eu fico sambando, como você fala, né? Aí eu falei, ela não, faz, tipo, vamos evoluindo. O Rubinho Barrichello, que disse que dava uma sambadinha, ela dá aquela sambadinha. Mas, Carlos, eu tava fazendo as filmagens desde o começo. Fala a verdade, até os meninos lá de casa estão com saudade de você, viu, Kelly? Foi uma semana que eu precisava tirar de férias, gente. Tipo, mas parece que é muito mais tempo que eu fiquei de férias, porque uma semana, para quem está sempre envolvido, a gente sente falta, né? A gente olha e fala, a gente gosta mesmo disso. E aí eu achei muito necessário fazer essa recordação de desde quando eu comecei aqui. Então, e a evolução. Vai falar de tudo que aconteceu aí no Na verdade, sim. É uma matéria bem curta do lançamento que eu fiz no Insta. Como que foi? Tem uma história que eu acho que você não sabe, que eu coloquei. É bem importante para mim, tipo, como foi as datas, a sincronicidade disso. E poder estar aqui hoje levar informação sobre os animais. Eu estive com o Garbujo ontem, que ele vai estar... Antes de ontem, né? E hoje ter ele aqui de manhã também foi legal. Você vai trazer um videozinho, hein? Pode rodar o vídeo meu sobre o tatu do meu quintal. Quase que eu ando de novo. Eu acho que a vida é isso. A gente tem que olhar as situações e ela se encarrega de ensinar a gente a ressignificar dias. Dia 19 de agosto, há 4 anos atrás, foi marcado por uma grande despedida. Despedida do meu pai. Esse aí da foto, minha estrelinha, que hoje está brilhando no céu. E no mesmo dia, 19 de agosto, há 2 anos atrás, nasce ele, o meu pequeno, hoje nem tão pequeno assim, atrapalhado alecrim. E de novo, dia 19 de agosto, começa o quê? Um novo desafio, um quadro na televisão, que responsabilidade.
um assunto que, obviamente, todo mundo sabe que eu amo falar sobre animais. Tá tudo no meu quintal. Todas as quintas-feiras. Quer lembrar? Faz bem. Vira companheira, mas tem que cuidar, né? Tem que cuidar. Adoro comigo, a noite inteira, me liga as pernas, se incomoda com algumas pernas, não sai. Obrigado ao Marcelo, que ela gosta de todos os animais. E ela não consegue ficar parada, né? É. Eu sou aquela, tem um amigo meu que brinca, né? Se prender as mãos, eu não falo. Então vocês sempre vão ver ela assim mexendo. Oferecendo esse plano para seus funcionários. Contrate o nosso plano por onde? 0800-000-0552. Suda Odonto veio para realmente democratizar o plano de aqui. Legal, Kelly, que legal. Deixa eu te falar. Eu lembro quando eu liguei para a Nádia e falei, eu preciso de alguém que ame animais de verdade, que aceite o desafio de vir aqui ser uma ferramenta para... Porque assim, a gente sabe que falta, né? Falta leis mais sérias e severas. E além de quando tem as leis, elas não são cumpridas, né? Com relação à causa animal, eu vejo que as cidades têm muitas dificuldades, né, Kelly? De o que fazer. Vamos nem entrar no mérito do silvestre, vamos falar dos animais domésticos, do pet mesmo. O que fazer com os cachorros, com os gatos das cidades? Hoje é uma preocupação. As pessoas só falam em castrar, né? E eu acho que a gente tem que achar uma outra solução ali de castrar, né? Famílias, lugares, de repente um sítio para que uma chácara grande para os animais poderem crescerem. Né? E aí você aceitou o desafio e eu tenho um orgulho muito grande de ter você comigo aqui. Obrigada. Você é uma ferramenta de Deus na vida dos animais. Ninguém perde o tempo tanto quanto a Kelly. A Kelly, quando ela não está fazendo a escola dela ou trabalhando, ela está cuidando dos animais. Eu não sei nem com quem ela namora, porque você tem tempo para namorar? Tem, final de semana, daí você viu, né? Eu desligo o celular. Maior os animais não liga para você mais, né? Daí liga, não, deu atendo, sim. Bombeiro, a gente acaba atendendo. Mas assim, o que dá para final de semana, a gente olhar a família, olhar o namorado um pouco, né? Ficar ali. Mas ele também sabe que esse trabalho é importante. Mas eu estar aqui e falar um pouco sobre esse trabalho, igual você falou, não adianta só a castração, a gente precisa pensar na prevenção, educação ambiental. E foi o que eu conversei até esses dias numa reunião. As pessoas falam, a população não cuida. A população não cuida porque não é ensinado. Então, se a gente pegar desde a criança ao idoso, ensinar sobre os animais, a gente vai fazer a diferença. Então, eu sou apaixonada por educação ambiental. Eu gosto muito da parte de reabilitação de silvestre e tudo mais. Você chegar no morador e poder ensinar ele, olha, igual ontem, antes de ontem eu tive um caso de uma moradora, só resgata e solta, você já faz uma educação ambiental ali, que é importante. Porque tampar o buraco antes não vai adiantar. Essa questão de educação, né, com relação aos animais, isso. Se você olhar aí há 20 anos atrás, o que faziam com o cavalo, por exemplo, hoje é desumano, na época era normal, né? Sim, a gente não pensa. A questão do trabalho animal era uma questão bem complicada. Sim. Então, está evoluindo, mas precisa, realmente, eu tenho um Kleber lá de Paissandu, que ele é adestrador, e eu chamei ele para conversar com meus filhos sobre, eles quiseram um animal... Sobre a importância, porque o cachorro, aí o cara fala, eu vou ganhar um cachorro. O cachorro são 14 anos de amizade e cumplicidade. Não adianta, compra e... Não é um negócio, tem gente que passa, pega o filho, vai pro pet shop, que lindinho, leva para casa. Dali 3 ou 4 meses, esse cachorro mija na geladeira, mija em tudo quanto é lugar. Ele marca território, é normal, é o animal. E na verdade, aí que é daí... acaba deixando nas praças, acabam, sabe? Isso é falta de educação com os animais. E eu vi o Kleber falar, você postou o vídeo, né? Essa educação ambiental que eu vi ele fazendo com as crianças, não, um vai pentear, outro vai pegar o cocô, tudo. Isso é sensacional. O pai precisa orientar o filho a ter responsabilidade com o pet. Então, daí do pet, eu vou pro silvestre, lógico, também. Deixa o passarinho que você às vezes achou caído aí, não precisa levar para sua casa para cuidar. Então, essa parte do Kleber foi muito interessante. Eu gostei bastante quando eu vi. Você viu que eu fiquei orgulhoso? Sábado, domingo, nós fomos na igreja. E na saída, até aí teve como final de ano, né? Todo lugar que você vai tem comida.
Aí teve uma confraternização no final e tinha um cachorro. Uhum. E o Davi é apaixonado por COFAP. Não é um COFAP, mas um cachorro grande. Sempre quis. Ele falou o nome, um grande. Assim. Uhum. Aí foi lá, levou pão, levou bolo pro cachorro, fez carinho, pegou água. Cuidou. 8 anos. Então a educação, é isso que a gente tem que passar para os nossos filhos, né? Sim, eles crescerem cuidado. Sabendo que nós temos que ter responsabilidade com os nossos animais. Eu falo colocar um simples pote de água na frente da sua casa para os animais já está fazendo diferença. Você ensinar seu filho, aí coloca uma comida ali, sabe, que a gente está vendo? Coisa assim, não igual muitos pais, né, que a gente vê, acaba chutando os animais na frente do filho. Isso aí não é exemplo. A gente precisa de uma educação ambiental para que o futuro mude. Porque foi parado por uma época, né? E está voltando, graças a Deus. A gente está tendo muitas reuniões boas sobre isso. Falando em futuro, essa é a sua última quinta-feira antes do Natal. Então dá feliz aniversário. Quarta-feira, né? Antes do Natal, dá feliz Natal para todo mundo que está em casa. Queria desejar um feliz Natal para todos. Um momento em família. Eu acho que a gente passou por um ano passado, ainda cada um nas suas casas. Eu tenho uma família gigante e esse ano eu vou estar com eles e para mim é bem importante. Quem me conhece dos bastidores sabe o quanto eu sou apaixonada pela minha família e esse ano vamos estar todos juntos, todos vivos, graças a Deus. Então, desejo a vocês um feliz Natal. Curtam muito a família, é o bem mais precioso que a gente tem. A gente percebeu isso na pandemia. O que é a família para a gente? Que na hora que você tem que entrar dentro de casa, é eles que vão estar lá dentro. Então, conheçam eles e amem eles. Obrigado, tá? E não foge não, hein? Não, já voltei. Só a semana de prova. É, que eu precisava realmente descansar, mas como eu senti falta. E tá hoje falando para vocês sobre esse meu carinho e essas coisas das coincidências do dia 19, como tudo começou, é muito importante. Na próxima quarta-feira vai ter os bombeiros. Vamos ver qual vai aprontar. Kelly, obrigado, tá? Até mais. Tchau, gente. A GT Foods, a Canção Alimentos, possui produtos com qualidade para você. É um carinho enorme que eles fazem. E assim, é uma linha de anel de cebola, batata, e tem uma linha de corte de frango completa. E você encontra os produtos da Canção nos melhores supermercados da região e também do Brasil. Gostoso é estar à mesa e sentir o sabor da companhia, do puro amor. Quando refeição rima com coração, é bom, é muito bom. É pura Canção, quando esse sabor é feito com amor, é bom, é muito bom. Feito com carinho pra sua família, é bom, é muito bom. É pura Canção, lembre-se do ser de carinho, do ser de coração, do ser de Canção. Vou trazer uma matéria agora que é inacreditável. Fui dar tchau para a Kelly aqui e fiz assim. É inacreditável o que aconteceu. Você imagina de tudo na sua vida. Mas que alguém vai roubar o Papai Noel, isso você não acredita. Mas pode acreditar, aconteceu. É só um vídeo, mas dá uma olhada. Fica prestando atenção, está lá o Papai Noel, olha lá. Isso aconteceu aonde? Para aí, não. Fica olhando o Papai Noel. Olha a imagem. Olha o cara roubando a caixa do Papai Noel. Fica olhando. Olha lá. Aqui lá. Olha o cara de boné. Vê se o cara não é um safado. Vai roubar a caixa. Roubou a caixa do Papai Noel, rapaz. Pelo amor de Deus. Fica olhando. Olha de novo. Ó, vamos passar. Esse tem que vir para os vídeos da Scar. Dá uma olhada. Olha só. Olha esse caboclo aí. Esse chapéu vermelho e verde. Roubou o Papai Noel. Oh, meu Deus. Esse mundo tá perdido. Fala a verdade. Trabalhar o cara não quer. Pegar na caixa do cabo. O que será que tinha de tanto presente? Será? Bala. Doce pra criança e o cara roubou. Oh, meu filho. Toma vergonha, rapaz. Pedisse o doce que eu te dava, rapaz. Quem vai ter um recado pra você agora é o seu Carlos, na Casa da Conforto, o Carlos Brasil. Ele tava lá com o Marco Brasil. Foi lá no rodeio, rapaz. É isso. Presta atenção para vocês verem. Você já viu o seu carro esplanado ao vento? Limpo Brasil está aqui! Boa noite, galera! Aê! Que galera linda, Londrina! E parabéns, Londrina, pelos 87 anos! Fizemos a melhor parceria do Brasil! Os colchões magnéticos Limpo Brasil Flex já eram o melhor colchão do Brasil! Com esse parceiro maravilhoso, criamos o colchão Rodeio Marco Brasil! Quebra!
Ele quer fazer uma pergunta. Pode fazer. Ele quer fazer aí, ó. Foi aí. Faz a pergunta. Eu gostei do figurino, tá parecendo o cara da van, O cara da van vive me imitando. Eu quero abrir a imitá-lo na abertura de loja, porque ele é sensacional também. E nós somos juntos. Estudei porque lançou o colchão do rodeio, o Marco Brasil assinou lá. Top demais. Meu amigo Marco Brasil, gente boa demais. A cidade de Marialva tá linda, gente. A decoração tá massa. Eu acho bacana essa questão da decoração. E isso aquece o comércio e acaba gerando mais emprego e renda. É muito legal. Aquece a cidade, as pessoas compram. E lá em Marialva, se você não sabe, a prefeitura disponibilizou ônibus que vai no distrito, leva para fazer compra na cidade e volta de novo. É bem legal lá, tá bem bacana. Vamos ver o vídeo já. Acordou cedinho, dá uma olhada, firma ali, do lado, ali do lado, ali, firma ali do lado. Olha quem acordou cedo aqui, olha, vê se pode, olha quem. Ô, Léo, a mulher jogou você da cama? Jogou. Eita, como que faz? Dormiu de calçadinho. Esse é meu amigo, Léo Júnior, fenômeno, gente. O maior campeão de audiência, meu amigo, meu irmão, um cara que tem muito carinho, muito respeito, um cara que eu amo muito. Obrigado, sempre tá aqui, meu irmão vem aqui me dar uns conselhos, olha lá. Natal vai ser bom esse ano, hein? Vai. Já comprou presente pra mim, já? Já. Olha o Léo Júnior, né? É o Léo Júnior no dia a dia, fico. Você pensa que o cara, 5 horas da tarde, você acha que o programa sai? O cara faz, programa sai do nada, acorda cedinho pra fazer o programa. Não temos tempo pra mais nada, gente. Cuide de você, mas cuide dos seus amigos, tá bom? Fique com Deus e com o Bora Paraná. Não, não é o Bora Paraná, não. É a Thaís, agora tem... O Band Imóveis. Fica com Deus.